acabei de vencer mais uma prova aqui no Circuito Santista, né, a quarta etapa hoje. Consegui participar de três, vencer as três, e fico muito feliz de estar podendo participar de um campeonato que revela os jovens aí, para quem sabe no futuro, né, tá participando de uma seleção, tá querendo competir mundo afora. Então acho que é muito importante a gente estar podendo competir aqui em casa, né, e servir como preparação aí para as próximas etapas que ainda tem pela frente.